E aí galera, hoje eu estou ensinando como botar o som do Play 3, porque tem alguns problemas que às vezes você vai jogar o jogo e não aparece o som do jogo. Então vamos resolver esse problema. A gente vai aqui em configurações de som. Cadê? Configurações de som. Depois você vai em várias saídas de áudio. Não, desculpe. Vai em configurações de saída de áudio. Coloca aqui no HDMI. Bota no manual. E deixa esses dois PCM linear 2 canais e PCM linear 2 canais 88. Desses dois selecionados, confirma, confirma, aí dá OK, X de novo e pronto, sai. Aí quando a gente retornar, vamos aqui no jogo e vamos ver se está saindo o som. Aguarde um momento que é o tempo que está logando o jogo. E isso aconteceu comigo há umas 3 horas atrás, que eu pensei até que era algum defeito na saída de vídeo do Play 3. Mas depois de pesquisar, eu encontrei esse método e agora eu vou mostrar que está funcionando. E vamos ver agora se vai sair o som no jogo. Essa parte não tem. Pronto. Aí tá o som. Então é isso, galera. Já tá tudo certo. Valeu.